Posicionamento dos filósofos em relação à política. É interessante notar que eu vou colocar aqui simplesmente o posicionamento dos gregos, e em outras aulas a gente pode falar de outros filósofos. Né? Os sofistas, por exemplo. Para os sofistas, a polis ela nasce por convenção entre os seres humanos, né? Quando eles percebem o que é mais útil na vida em comum, do que é mais útil você viver em comunidade do que viver em isolamento. Ou seja, eles vão convencionar regras de convivência que tornam as leis. A justiça, então, na verdade, é um consenso, né, quanto às leis, e a finalidade da política é simplesmente preservar esse consenso. Ou seja, porque é conveniente para mim viver em sociedade, é mais fácil viver em sociedade. Né? Não é simplesmente por isso que existe a política, né, que existe a sociedade. Então, a polis e as leis são convenções humanas. Né? Então, se são convenções, elas podem mudar, desde que haja mudança das circunstâncias. A justiça será não só conservar as leis, mas também permitir sua mudança sem que isso destrua a comunidade política. E a única maneira de realizar mudanças sem destruição da ordem política é o debate. Para quê? Porque a gente vai entrar no consenso através desse debate, né? E a expressão pública vai ser a vontade de todas as pessoas, né? Que vai ser obtida pelo voto dos cidadãos reunidos na Assembleia, no caso que eu estava falando em Esparta e Atenas. Os sofistas, eles, baseados nisso, eles ensinavam as pessoas então a discutir, né? A ter uma boa retórica. Para quê? Para persuadir. Parece um pouco com a política de hoje em dia, né? Se a gente pensar bem, a gente vota hoje em dia baseado no que a gente vê, às vezes na televisão, nas propagandas políticas, porque a gente não tem o conhecimento real do que é um político, né? Determinado político. Infelizmente, são poucas pessoas que têm acesso à vida política de determinada pessoa que está se candidatando. Né? Então, mais ou menos, os sofistas, eles faziam isso. Não, a pessoa não precisa saber que a pessoa é virtuosa para ser político, por exemplo. Não, basta ele convencer que ele é. Né? Ele não precisa ser justo, basta ele convencer que ele é justo. É tudo questão de convenção. Então, os sofistas, eles se apresentavam como professores da arte da discussão, né? Da persuasão. Né, mediante uma remuneração. É por isso que Sócrates criticava muito os sofistas, né, porque quem aí estuda filosofia há mais tempo sabe que os sofistas são criticados principalmente por causa dessa ideia da remuneração. Só que essa remuneração aí não é tanto o problema de ser remunerados para ensinar, e simplesmente sim o fato deles não admitirem que existia uma essência de justiça, uma essência de política, uma essência de sociedade, né, e os gregos, a tendência deles sempre é tentar encontrar essa essência das coisas, né? A finalidade da política para eles é entendida simplesmente como uma concórdia entre os cidadãos, né? Ela é conseguida através dessa discussão, o debate dos opostos, uma exposição persuasiva dos argumentos, né? Então, contra eles vão surgir tanto Sócrates, quanto Platão, quanto Aristóteles. Vamos ver qual que era a posição de Platão. Para Platão, os seres humanos e a polis, eles possuem a mesma estrutura. É interessante que ele vai dividir o ser humano em almas, né, os tipos de alma que o homem tem. Ele vai falar que o homem tem três almas, ou ele chama alma, na verdade, que a gente entende de uma forma espiritual, né, ele fala de uma forma filosófica, é como se fosse três princípios de atividade. Uma alma concupiscente ou desejante, que é situada nas entranhas ou abaixo do ventre. Seria essa alma aqui. Aí você não precisa nem dizer por que ele colocaria a alma nesse sentido. Né? Não é só o desejante de desejo sexual, não, gente. Ele coloca mesmo no sentido amplo, né? No sentido de todos os desejos do ser humano, aquilo que ele busca, né? A satisfação dos apetites do corpo, tanto os necessários à sobrevivência, como os que simplesmente causam prazer. Né? Aqui, né, ele situaria a alma irascível ou colérica, situada no peito ou no coração, porque defende o corpo contra as agressões do meio ambiente e de outros humanos, reagindo à dor na proteção de nossa vida. Por exemplo, você pensa bem, os braços, por exemplo, não são o principal órgão de defesa do ser humano? Né? E aqui em cima, não precisa nem dizer porquê, a alma racional ou intelectual, né, que dedica exatamente ao conhecimento. Aí ele vai relacionar isso com a polis, possui uma estrutura semelhante, formada por três classes sociais. A classe econômica seria essa classe formada pelos proprietários de terra, os artesãos, os comerciantes. Qual que é a função dessa classe? Garantir a sobrevivência material da sociedade, né, da cidade, no caso da polis. A classe militar, ou guerreiros, né, eles são responsáveis pela defesa da cidade. Né? E aqui nós temos a classe
dos magistrados, né, que garante o governo da cidade sobre as leis. Né? Então, os sábios legisladores, é como se ele dissesse que os filósofos teriam que governar os demais. Né? Para a época dele, era o filósofo. É, um homem, ele vai falar que é injusto quando a alma concupiscente, no caso, essa alma aqui, né, é mais forte do que as outras duas, dominando-as. Né? Também é injusto quando a alma colérica, essa alma que está no meio aqui, também faz, domina também as outras. O que é o homem justo para Platão? É aquele que a alma racional, né, essa alma aqui, né, o pensamento e vontade, é mais forte que as outras duas, né, impondo a concupiscente a virtude da temperança e moderação e a colérica a virtude da coragem, né, que deve controlar também a concupiscência. O homem justo é o homem virtuoso, né, a virtude é o domínio racional sobre o desejo e a cólera, né, o desejo e a cólera. Ou seja, você vai, essa vai dominar essas duas e essa vai dominar essa. E assim por diante. Então, o homem justo é o que tem as três almas em harmonia. Não é necessariamente o que é só racional. Não, é o que consegue controlar, ter esse equilíbrio. Né? O que é a justiça da polis? É uma justiça semelhante, né, aplicada à sociedade. O que ele vai falar? É, os sábios legisladores, eles devem governar, assim como a alma racional governa o corpo, os sábios legisladores devem governar. Né? E subordinados aos legisladores, né, os militares, né, eles têm que defender a sociedade. E os membros da classe econômica, subordinados aos legisladores, devem assegurar a sobrevivência da polis. Né? Então, como é que a gente vai realizar a cidade justa para Platão? Primeiramente, ele vai falar na República, né, educar os cidadãos, os homens e as mulheres. Né? Ele não vai excluir as mulheres da política. Né? E, na verdade, ele até critica os gregos pelo fato de ele excluir as mulheres da política. A gente sabe que a política grega, o cidadão, o que é o cidadão grego? É um cidadão, em primeiro lugar, é um homem, né, que é considerado cidadão grego. Ele teria que ser, em primeiro lugar, um homem, que é uma sociedade machista. Né, é, tem que ser adulto, tem que ser livre, ou seja, não pode ser o escravo. Né, na verdade, na Grécia Antiga, a gente tem aquelas pessoas que dependem da sua, do seu trabalho para sobreviver, né? Então um homem que não, que dependesse desse trabalho para sobreviver não era considerado totalmente livre na polis, né? E também ele não poderia ser estrangeiro, teria que ser nascido lá, né? Então esse, ele vai criticar esse tipo de conceito, porque para ele a mulher também tem que participar. Ele vai falar que a cidade justa é governada pelos filósofos, ela é administrada pelos cientistas, protegida pelos guerreiros e mantida pelos produtores. Cada classe vai cumprir a sua função na sociedade. Agora, a cidade injusta é exatamente o contrário, né? Que o governo está nas mãos dos proprietários, né? Que não pensam no bem comum. Ou seja, pensa que esses membros da classe econômica dominando. Pensou? É exatamente o que está acontecendo hoje, não é, gente? Pensa bem. É exatamente o que a gente percebe no mundo de hoje, né? Os membros da classe econômica que estão dominando. Querendo ou não, acabam que são eles que colocam aqui os sábios legisladores. Na verdade, que não são sábios legisladores, né? Infelizmente. Por fim, a posição aristotélica. Essa posição aristotélica é muito interessante, que eu vi até essa gravura, se não me engano, foi no Facebook, né, mostrando que nem sempre a igualdade é justiça, porque é um conceito diferente de igualdade, que já é aplicado em Aristóteles. Aristóteles elabora uma teoria política diversa da dos sofistas e de Platão, né, para determinar o que é justiça. Ele fala o seguinte, que a gente tem que distinguir os bens partilháveis dos bens participáveis. Né? O bem partilhável, quando é uma quantidade que pode ser dividida ou distribuída. A riqueza, por exemplo, é um bem partilhável. Né? Agora, o bem é participável quando é uma qualidade indivisível, que não pode ser repartida nem distribuída. Né? O poder político, por exemplo, é um bem participável. Um outro exemplo, né? O conhecimento é um bem participável. A gente não consegue dividir o conhecimento. Quando, por exemplo, eu ensino, eu não fico mais ignorante, né? Creio eu. É, e a mesma coisa, quando você distribui, querendo ou não, você vai estar dividindo aquele valor, por exemplo, um alimento que é dividido. Né? Você vai ter que dividir de uma forma que seja justa. Existem dois tipos de justiça na cidade, né? A distributiva e a participativa, nesse sentido. A distributiva, ela é referente aos bens econômicos e esses bens que eu acabei de falar, que são os partilháveis. A participativa, ela é referente ao poder político participável. A cidade justa,
ela sabe distinguir entre esses dois tipos de justiça e realizar ambos. A justiça distributiva, ela consiste a dar a cada um que lhe é devido, e sua função é dar desigualmente aos desiguais para torná-los iguais. Ou seja, justiça é ser desigual com os desiguais. Por quê? Porque se você for igual, olha aqui, todos aqui têm o mesmo banquinho da mesma altura. Adiantou? Não. Esse precisava de um banquinho maior. A mesma coisa acontece na sociedade, né? Se você, por exemplo, tem uma enchente, né, num determinado local, manda um mantimento lá. Aí vamos supor que uma pessoa perdeu tudo e outra não perdeu nada. Na enchente lá, ele teve lá algumas perdas, poucas perdas e tal, mas aí vai lá e distribui para todo mundo a mesma coisa. Esse aí vai acabar enriquecendo, né, enquanto o outro vai continuar na miséria. Então, o que seria uma justiça distributiva? Seria exatamente você tratar desigualmente os desiguais. Né? Essa ideia de Aristóteles, ela é bem atual. Né? Para ser justa, a cidade ela não pode repartir de modo igual para todos. Em suma, injusto é tratar igualmente os desiguais, e justo é tratar desigualmente os desiguais, para que receba os partilháveis segundo suas condições e necessidades. E eu vou parando por aqui, que a aula já está ficando grande, né? E qualquer dúvida, gente, crítica ou sugestão, pode colocar aí nos comentários, que a gente responde com o maior prazer, né? Ou até altera, né, fazer um novo vídeo se for necessário, né? O importante é que vocês compreendam bem o assunto que está sendo tratado. Muito obrigado.